Shalom, bem-vindos novamente ao nosso projeto Revelando o Culto. É com muita satisfação que retorno aqui com este assunto que é de muita responsabilidade, pelo aprofundamento neste âmbito tão oculto. Estaremos aqui desvendando estes segredos tão visíveis através da própria Torá. E devemos também recapitular que o problema é que não aprendemos a ler de forma correta e não temos os dispositivos corretos para estas interpretações. Mas com a misericórdia de Hashem, hoje conseguiremos desvendar alguns destes degraus desta escada chamada Hasulam Aliyah, a escada da ascensão. Antes de adentrarmos nestes assuntos tão sensíveis e profundos, peço para você que acione o sininho aqui, comente, compartilhe o vídeo e você estará ajudando este canal desta forma, também sendo um colaborador, enviando qualquer quantia para que possamos também crescer o canal e trazermos muito mais estudos aqui para você. Estarei deixando o Pix, o número da conta aqui. Você pode enviar qualquer valor para poder ajudar-nos neste canal, para podermos trazer muito e muito mais conhecimentos para você. Eu quero aqui, nesse vídeo, poder dar os meus sentimentos à família do Ahi Ismael sobre o falecimento do seu irmão e também do seu avô. Que Hashem console a família. Quero aqui deixar a minha condolência a toda a família. Bom, antes de começar o assunto, eu quero chamar a sua atenção para o Tehilim, Salmos 119 e verso 18, onde está escrito assim: desvenda meus olhos para que eu possa perceber as maravilhas ocultas da tua Torá. Amém, vem amém. Bom, o assunto hoje é muito sensível e místico. São assuntos de extrema necessidade para desmistificar o místico através da Torá. São inúmeras censuras e bloqueios que encontramos diante desses assuntos. Primeiro, para quem ouve e não acredita e não estuda, essa pessoa não entenderá nada do que será dito aqui, pois essa pessoa realmente, literalmente, não conhece nada dos mundos espirituais. Apenas essas pessoas enxergam o que lhes convém. Apenas repetem palavras jogadas ao ar, ao vento, sem nem mesmo questionar se aquilo foi dito, se é verdade mesmo. Hoje estamos presenciando pessoas completamente desconectadas do espiritual, ou mesmo da luz infinita, chamada de Or. Infelizmente, as pessoas hoje apenas se conectam com as bases que são visíveis para os nossos olhos, e apenas seus olhos conseguem ver o básico, o literal. Bom, foi dado o recado aqui. E o assunto que aqui trarei hoje, estaremos falando sobre a ascensão, que é o mesmo de elevação destes profetas, que até mesmo nesses dias em que vivemos hoje, são mal interpretados por vários por aí. Bom, estes não fazem ideia de quem eles são.
E as profecias de hoje se cumprem diante dos nossos olhos. E estas profecias vieram através de visões e sonhos. E também todas as advertências para os dias finais e também a redenção do mundo vindouro. E até mesmo da redenção dos mundos. Veja realmente o que eu disse. Não é somente a redenção da humanidade, e sim a redenção dos mundos, através da lei. A lei e a ordem nos cosmos. Entre as estrelas e os mundos, que são bilhões e bilhões, que também passarão por esta redenção. Bom, o assunto hoje nos traz os profetas e suas reencarnações, pois o que há de incomum entre eles, como os profetas que aqui citarei, como Eliyahu Hanavi, o profeta Ezequiel, o profeta Yeshayahu, Hanok, Elisha, Pinhas, Metatron e Noar. Bom, antes de entrarmos nesses assuntos, vamos adentrar primeiro na paraxá atual que estamos hoje, na porção 41 em Bamidbar, números Perek 25, paraxá Pinhas, que nos traz duas reencarnações no verso 14. Mas ao contrário de tudo que você já aprendeu na Torá, pois este é um livro atualizado, e sem nenhuma dúvida ela nos traz com exatidão, tanto como o bem e também o mal. Enfim, esta é a árvore do conhecimento do bem e do mal. Se você ainda tinha alguma dúvida, hoje trarei os versos e também os protagonistas na porção semanal Pinhas. E o nome dessa aula chamará A Regressão na Reencarnação. Existem dois nomes aqui, dois protagonistas chamados de Elvis Presley e Marilyn Monroe. Marilyn Monroe foi um dos maiores símbolos sexuais do século XX. Seu nome verdadeiro era Norma Jeanne Mortensen, filha de Clyde Barker. O outro protagonista da história, seu nome é Elvis Presley. De registro, é Elvis Aaron Presley, também conhecido como o Rei do Rock, ou simplesmente o Rei. Estes dois protagonistas trouxeram ao mundo suas tendências e as suas imoralidades e também o desprezo ao sagrado. Bom, antes de trazermos as reencarnações dos profetas citados anteriormente, quero trazer como podemos identificar e acharmos estes segredos ocultos através da Torá. Aí você se pergunta, para que isto? No que isso vai me acrescentar na minha vida espiritual? Bom, primeiro, conhecimento é citado como da'at, ativo. E em tudo que possamos ser receptores destes segredos atuais durante a nossa estadia aqui, neste grau físico. Voltando para o verso aonde é citado esses dois símbolos, esses dois protagonistas, que foram símbolos de promiscuidade, que incitaram a desordem e o descontrole do sagrado, do que é sagrado, diante do Kadosh Baruch Hu. Acompanhe comigo Bamidbar, números Perek 25,
verso 14 e 15. Escute, está escrito assim: e o nome do homem de Israel, ferido, que foi ferido com a Midianita em Era, Zinri, filho de Salu, príncipe da casa do pai dos Simeonitas, e o nome da mulher ferida era Cosbi, a Midianita, filha de Titsur, cabeça do povo de uma casa de pai em Midian. Temos aqui nesses dois périques que trazemos, esses são versos que quase são incompreensíveis. Primeiro se inicia com um homem que tem o nome de Israel e que este fora ferido com a Midianita, pois a história nos traz os seguintes argumentos. Os Midianitas eram o povo descendentes de Midian, citados muitas vezes na Torá. Todos estes eram a verdadeira oposição ao povo de Israel. Em várias ocasiões, os Midianitas aparecem em uma íntima ligação com outros povos, ou seja, com os estrangeiros, descendentes do pai Avraham. E é muito provável que os descendentes de Avraham, com suas concubinas, se misturaram e casaram-se entre si. Midian era descendente de Avraham, pois este era o filho que ele teve com Keturá. Veja que depois do incidente do pecado do povo com as filhas de Midian, veja em Números 25, 1 e 15, Elohim manda Moshe vingar-se dos Midianitas numa guerra. E falou o Eterno a Moshe, dizendo: afligireis aos Midianitas, feri-lo-eis, porque ele vos afligiram. Números 25, 16 e 18. Aqui temos então o comando para a guerra contra os Midianitas. O comando era em afligir e feri-los. Prestem atenção nisto. Prestem atenção. Houve uma guerra, mas como todos nós sabemos que em uma guerra há mortes dos dois lados. Mas aqui o comando foi em afligi-los e feri-los, e não matar. Bom, vamos lá para o nome Zinri. Esse nome se escreve com as letras Zayin, Men, Resh e Yud. E a sua gematria é 257. Esta é a mesma gematria do nome Os Deuses Reais. Veja que coincidência sobre os dois protagonistas, como Zinri, filho de Salu, e da filha de Tsur, a Midianita, e como as aparências são muito significativas com estes supostos deuses da atualidade nos dias de hoje, como Elvis Presley e Marilyn Monroe. Bom, vamos cavar esse poço agora. Zinri ben Salu teve um terceiro nome, como Shaul, filho de Canaite. Os comentaristas no Midrashim explicam que se ele era filho da cananeia Diná, sabemos o que eles significaram naquela época quando Pinhas realizou aquela ação. Shaul estava com 250 anos, pois eram 210 anos do exílio do Egito e 40 anos no deserto. Na época, ele era um garoto ágil e jovem que tem um caso com uma prostituta chamada Cosbi. Cosbi Bat Tsur, ela tinha 250 anos. Bom, estarei explicando aqui a seguir a palavra Zinri, que se traduz como cantor. Pois Zinri ben Salu, aqui é o modelo primordial de todos os cantores de rock no mundo, incluindo principalmente o mais famoso de todos, do qual trago aqui algumas indicações
pois recentemente ele foi revelado que era um judeu, pois só depois de 35 anos após a sua morte, essas revelações vieram a público. Ele morreu aos 42 anos, e aqui estão as pistas reveladas nesta paraxá. O que é Salu? Conforme a expressão, ela vem da palavra solista, sim, silsul, gorjeio ou trêmulo. Esta é uma continuação da retificação de sua reencarnação, agora. Agora então, já identificamos quem era Zimri Ben Salu na nossa geração e quem foi Cosby Bat-Tsur. Eles tornaram-se os mais famosos no mundo moderno, que no final se divorciaram-se. Os dois se mataram com drogas, ela com 36 anos e ele 42. Qualquer pessoa que vem da Califórnia já ouviu falar de Marilyn Monroe. Ela também é o estereotipo de todos as modelos do mundo, de todas as atrizes do mundo. Este casal, Zimri e Cosby, que em nossa geração é o casal que acabamos de nomear, ainda não chegou ao fim da sua purificação. A novidade é que só agora sabemos que ele era um judeu de barriga e ela se converteu, embora ela tenha se convertido com uma conversão reformada e não apropriado de acordo com a lei judaica. Ela levou isso a sério e ela executou a sua conversão antes da sua passagem desse mundo. Se você acha que eu já terminei, acredite, ainda tem muita coisa que encontrei em relação a este assunto. A donzela de ferro chora em sua canção em Wasting Love. Vou aqui trazer um flashback com alguns insights que deixarão vocês perplexos, principalmente você que chegou até agora aqui. Ouça, o Arizal escreve que no curso das gerações chegará, pois, embora por mais uma retificação, seja ela grande ou pequena, eles ainda não permanecerão não retificados. E eles voltarão não completamente retificados, como da vez anterior. E este é o segredo oculto nas reencarnações. Veja, esta é uma novidade para mim e creio que para você também, porque eu, em particular, acreditava que uma ou duas vezes após uma alma descer ao mundo, ela seria capaz de retificar o que ficou pendente em vidas anteriores. Mas nem sempre é assim. Às vezes há outros contratempos e pontos, ou mesmo um pequeno resquício de mancha para refinar. Esta alma então retornará. E é por isso que também ocorre uma regressão a uma reencarnação menos retificada. E então as coisas novas começam a acontecer, como foi no caso de Elvis Presley e Marilyn Monroe, precisamente na mesma reencarnação de Zimri e Cosby. O Arizal explica este princípio em seus detalhes. Veja, o Arizal escreve: Zimri Ben Salu
reencarnou aqui, como uma retificação após vários estágios intermediários que ainda não são retificados. Agora preste atenção, aqui para a palavra não retificados. Antes de Elvis, ele estava no Rabi Akiva. Acredite você ou não. Bom, acredito que você agora ficou de boca aberta. Conforme meus estudos e muitos relatos dos sábios, essas reencarnações reverberam sem nem mais e nem menos no mestre Rabi Akiva. Bom, por que a chamaram de Cosby? Uma das explicações dos sábios é porque ela enganou Kazavá, seu pai. Seu pai ordenou que ela se rendesse apenas ao chefe deles. Moshe Rabbeinu, em uma vez, disse: ela se entregou apenas a um príncipe das tribos. Mas ela teve uma pequena revelação profética que no futuro aquele príncipe tribal seria o próprio Moshe Rabbeinu, que recebeu a Torá escrita, e o líder da Torá oral, sendo Rabi Akiva. Em outras palavras, ela realmente não traiu o seu pai. Ela apenas só viu o que aconteceria no futuro, que Zinri seria, no futuro, o Rabi Akiva, o maior dos judeus em suas gerações, a tal ponto que o próprio Moshe Rabbeinu teve medo e vergonha de ficar perto dele dentro de quatro côvados. E temor também em ouvir seus ensinamentos da Torá. No futuro, ele iria se casar de forma sagrada, depois de muitas aventuras. Primeiro, ela se casou com o ímpio e depois se casou com o Rabi Akiva, e esta foi sua retificação. Depois de Zinri e Cosby, eles voltam para Iftai e a filha de Iftai. Eles voltaram então como pai e filha, aonde no final o pai sacrifica a sua própria filha. E Iftai é um juiz do povo de Israel. Então aqui, como Cosby, que estava em uma posição muito além, Zinri, pois aqui sua filha era judia, e há muitas coisas ocultas aqui escritas sobre ela, pois seu fim foi uma tremenda tragédia. Tragédia com letras maiúsculas em todas as gerações das filhas de Israel, que choram por ela até nos dias de hoje. A filha de Iftai é Cosby. Novamente, apesar de toda a tragédia, teoricamente, eles estavam muito à frente de Zinri e Cosby, que Pinhas matou. O Arizal diz que estas reencarnações poderia vir dentre das gerações futuras. O Arizal também nos traz que a principal reencarnação que eles tiveram, eles sempre vão juntos, porque é um casal feito nos céus. Sua própria reencarnação seria o malvado rei Ayav de Yehudá, que vem da raiz Aleph e Yudvav. Este é um fator principal também neste aspecto, de quem nos sempre lembraremos, pois este também seria a reencarnação de Yov, Jó, que viveu uma lepra, pois a história todos já conhecemos. Pois segundo o Rebbe Haitz, que foi o protagonista da redenção do dia 12 de Tamuz, que foi o pior mês que existe para o povo de Israel, porque este foi corrompido em suas qualidades, porque fechou-se as sinagogas e os centros de estudos, pois estas são as emoções retificadas. E o que isso nos ensina?
é que às vezes há um retrocesso após algum processo de estadia neste grau físico. E nisto foi que trouxe de volta Zinri e Cosby. E este chegou à filha de Iftai, e de Iftai para Iav, e também para Iov, como Jó, e depois para Jezebel. Mas então, de todas as reencarnações, esta foi a maior retificação que pôde haver. Foi então a reencarnação no Rebbe Akiva e a esposa de Turnus Rufus, mas então eles chegaram ao que dissemos antes. Agora temos que terminar esta retificação, que é uma retificação completamente messiânica, na era messiânica que vivemos hoje, pois sabemos que a última reencarnação foi o cantor Elvis, que era um judeu, e Marilyn Monroe, que se converteu ao judaísmo, não de uma forma aceita, como eu disse antes. Dentre todos esses fatos, temos Eliyahu Hanavi, o profeta, sendo o próprio Pinhas, o protetor da Torá. Pinhas era neto de Aaron e sobrinho neto de Moshe Rabbeinu. Ele é famoso por seu zelo em matar Zinri, o líder silencioso da tribo de Shimon, interrompendo assim uma praga mortal enviada por Hashem, que infligiu a nação judaica. Como recompensa, ele recebeu o sacerdócio segundo fontes do Midrashim. Pinhas possuía a mesma Neshamá, a mesma alma de Eliyahu, o profeta. No final da porção Balak, Pinhas toma uma atitude para zelar pela Torá. A porção seguinte, no livro de Bamidbar, Números, conhecida como Pinhas, recebeu o nome dele. Pinhas era filho de Eleazar e neto de Aaron, e sumo sacerdote. O versículo descreve a mãe de Pinhas como sendo uma dentre as filhas de Putiel. O Talmud explica que isso significa que ela era descendente de Yosef, filho de Yaakov, e Itro, sogro de Moshe, e Eliyahu, Metatron, o Malar, chefe de uma hierarquia de anjos que rege a Torá. Enfim, todo o conhecimento trazido aqui através dos nossos sábios, podemos então fazer um pequeno resumo através destes conhecimentos, que a reencarnação é um dispositivo criado pelo próprio Criador para podermos retificar em todas as gerações e poder limpar a mancha de vidas anteriores. Veja que incrível a compatibilidade da Torá nos trazendo estes segredos tão ocultos, tão bem guardados e selados. O problema é que as pessoas não têm o mínimo de respeito em estudar estes segredos. Estes segredos são tão visíveis, tão sensíveis e profundos, que devemos levantar um senso de estudo e podermos acrescentar em nosso conhecimento. E este é o desejo do Criador, através do conhecimento dos sábios. Esses segredos ocultos foram tampados. Muitos ainda tentam esconder esses segredos ocultos na Torá. Enfim, temos aqui provas em relação a tudo que foi dito aqui. Quando eu vi este relatório do
Santo Arizal, a respeito do Rabi Akiva e suas reencarnações, e ligando a reencarnação de Zinri e Cosby aos cantores Elvis Presley e Marilyn Monroe, eu fiquei pasmo diante do que eu vi. E esse relatório me trouxe um pensamento diferente. Nós, seres humanos, julgamos as aparências, julgamos as pessoas pelas ações, e mal sabemos nós que há um dispositivo de retorno para eles, para suas retificações. E diante desses conceitos tão importantes, e no próximo vídeo eu trarei a reencarnação de Eliyahu Hanavi, Hanok, Elisha, Pinhas, Metatron, Noah, Iov, Jó, o que eles tinham de incomum e quem eram eles, e em quem eles reencarnaram. O profeta Elisha, adiantando aqui, Elisha era literalmente a parte feminina de Eliyahu Hanavi. E o compartilhamento dos segredos místicos e ocultos de Eliyahu Hanavi para Elisha completa ali um círculo entre esses dois protagonistas muito importantes no Tanakh. Em breve estarei trazendo aqui a reencarnação de Noah nos dias de hoje, nos dias atuais. Estarei trazendo aqui muitos segredos através da Sagrada Torá. Eu quero deixar aqui para você que ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva, dê o seu like, compartilhe, acione o sininho. E para você que ainda não é colaborador desse projeto, eu deixo aqui o número do Pix, o número da conta. Ajude-nos, ajude esse canal com qualquer quantia, para que possamos estar sempre trazendo aqui a Torá para você. Antes de eu me despedir, quero agradecer a todos que ficou até aqui, e que Hashem vos abençoe. E eu quero compartilhar aqui algo, e isto é tão importante que eu preciso de compartilhar com você. Acredite você ou não, os textos hebraicos masotéricos, eles respondem suas perguntas e são letras vivas. Não são simplesmente rabiscos que formam as palavras da Torá. São letras que respondem todas as suas perguntas. Eu estarei mostrando aqui para você um dispositivo de perguntas baseadas nos textos hebraicos. Acredite você ou não, é um dispositivo muito importante para mim. Ele responde todas as suas perguntas. Eu estarei trazendo para este canal um vídeo. Estarei mostrando a você como esse dispositivo pode influenciar na sua vida e respondendo todas as suas perguntas, todas. Este pequeno tabuleiro
feito à mão, estará respondendo para você as perguntas mais ocultas. Eu deixo aqui, em breve, aqui no nosso canal, que o Eterno vos abençoe, que o Eterno vos traga muito entendimento através da Sagrada Torá. E lembrando, a Torá é um livro sagrado e nela contém todos os segredos. Contém a sua reencarnação e todas as suas reencarnações. Eu já achei as minhas. Que Hashem vos abençoe. Talvez um dia eu possa trazer para o canal quem eu realmente era e em que ano eu morri. Que Hashem vos abençoe, nos traga muito entendimento a respeito através da Sagrada Torá. Shalom. Lehitraot. Tudo de bom. Thank you.